Olá, boa tarde, web espectadores da TV Itajubá, esta TV que pega no seu celular. Olha onde estamos, no lugar que é só sucesso. Vem comigo, vem conhecer mais uma vez o restaurante Duas Garças, que como sempre, lotado. Gente, olha o estacionamento, vocês já podem ter uma ideia. Lotado, mas ainda tem espaço, ainda tem comida para muita gente. Restaurante Duas Garças, ele fica aqui na BR-459, próximo ao Trevo do Capote, na cidade de Piranguinho. Vocês podem vir aqui ainda hoje conhecer. Se não conhece ainda, tem certeza que você conhece, porque o restaurante Duas Garças faz sucesso há muitos anos, né? Já é tradicional aqui na cidade de Piranguinho, principalmente porque hoje, gente, tem leitoa a pururuca. Olha que delícia! Vamos lá ver. Como vocês podem ver pelas imagens aqui, ó, lotado. E é sempre assim, viu, gente? Todo domingo, todo final de semana aí, o pessoal já tem um ponto de encontro, que é aqui no restaurante Duas Garças. Aqui você pode se servir à vontade, é self-service sem balança e tem muita variedade, só comida boa, gente, comida de casa, comida mineira, para você que gosta de uma boa leitoa, vem pra cá, vem pro Duas Garças que você vai ser muito bem atendido, pessoal aí se deliciando aí com a comida muito boa mesmo. E eu vou conversar aqui com a Ana Carolina. Gente, mas lotado, né, Ana Cristina? Hoje tá lotadinho, viu? Graças a Deus. E esse sucesso se dá ao carinho, né? A qualidade que vocês prezam aqui, né? Isso é verdade. Qualidade, sabor, né? E a variedade. É verdade. E a leitoa pururuca hoje tem? Hoje tem. Coisa boa, hein? O que mais que tem aqui hoje? Hoje tem lasanha, tem nhoque, né? Macarronada, fricassê, tem tudo de bom. Muito bom, né? E tem também outras variedades, né? Para os clientes estar se servindo, né? Para a criançada tem sorvete, tem sobremesa, tem tudo, tem, né? Tem tudo. Tem um docinho de banana feito na casa. Pode deixar de experimentar, né? Que delícia, gente. Doce de banana como sobremesa aqui no Duas Garças. Vocês podem perder, né? Ô, Ana, a gente acabou de conversar com uma cliente aqui que falou que viu a nossa propaganda e veio aqui conhecer. E vocês também não podem perder, né? Ela veio, gostou, aprovou e saiu satisfeita. Que bom. A gente agradece também o carinho dos clientes. Com certeza. Vamos continuar vendo aqui? Vamos ver o que, que tem hoje, moçada. Muito bom para você aí que ainda não almoçou, ainda dá tempo de você comer uma comida muito boa. Ai, gente, olha que delícia. Que maravilha essa comida. É torresmo, é leitoa pururuca, que é o carro-chefe. Tem muita coisa boa. Mandioca, gente, essa mandioca não tem outra igual. Eu não sei o que que eles fazem para ficar uma mandioca tão gostosa. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde, tudo bem? O senhor vem sempre aqui? Às vezes. Muito boa a comida, né? Boa, boa comida. Bastante opção de comida, muito boa. Obrigada. Vamos continuar mostrando aqui, gente. Olha aí, o pessoal se servindo. É muita comida, dá para todo mundo. Tudo bem com a senhora? Tudo bom. A comida aqui é boa? Ótima. Adoro. Sempre eu venho aqui direto. E o atendimento? Muito bom. Muito bom. Eu gosto muito daqui. É, quase todos os domingos eu tô aqui. E já faz muito tempo que eu frequento aqui. Muito bom. Que bom.
Esse restaurante já está na boca de todo mundo. Todo mundo conhece o restaurante Duas Garças. Olha a salada, que opção, gente. Maravilha. Esse salpicão, esta maionese. Muito bom, gente. Olha que delícia. Muito bom. Olha lá, o docinho de banana como sobremesa. Vocês não podem perder. Não dá tempo de vir hoje? Tem toda a semana. Durante toda a semana tem restaurante Duas Garças. Para você que ainda não conhece, na BR-459, perto do Trevo do Capote, em Piranguinho. Restaurante Duas Garças, trazendo o que é melhor da comida mineira para você. Tem marmitex também e eles entregam, hein? Se você não pode vir até aqui, dá uma ligadinha que eles entregam aí para você. Beth Fernandes para o TV Itajubá Shop.